Oi, gente. Bom, eu e meu amigo estamos fazendo um vídeo, né? Dá pra ver. Tá muito gelado lá fora, mas também muito gostoso. E... Bom, gente, Tá, vocês vão apanhar, viu? tá tendo uma chuva muito Mas a forte. teima de vocês. Olha só como é que você deixaram a cozinha. Tudo molhado, tudo pisado. Bom, dá pra ver que tá chovendo muito. Nunca vi algo tão forte assim. Então, gente, eu vou ficar aqui. E o Dudu agora tá começando a fazer um vídeo. Então, gente, olha a chuva que forte. Vocês têm que ver a chuva forte. Então, olha aqui. Em todos os lugares tá essa Todo chuva. mundo tá filmando aqui. Só pra isso viralizar, porque a gente nunca viu algo tão forte assim. Hoje eu tenho que fazer um vídeo. Pra gente ter ideia. A gente, então, ó, eu deixo esse vídeo por aqui. Então, deixa like, se inscreve no canal. E também se você mora aqui em Biguaçu, Quantos bolinhos esse aqui? 2 ou 1? Dois. e agora a gente vai comer. A nossa tia tá... Júlia. 2. É muito possível. Bom, então, se você mora nessas... Pra passar. Ah, tá muito imundíssimo. Tá imundíssimo. Então, ô gente, Galera, olha aí. então tchau, vou deixando aqui. E se inscreve no canal Valeu. e deixa o like. Tchau. Ó.